como mostrar a uma rapariga que você gostou dela sem dizer nadinha. Primeiro, postura, depois, palavra. Aqui nós vamos basear-nos em linguagem não verbal. Por isso, presta bastante atenção. O primeiro gesto que tu vais fazer para mostrar que gostaste dela sem dizer absolutamente nada, fecha essa tua matraca. Tu vais olhar para ela com olhos sonhadores. Francisco, como é que eu faço olhos sonhadores? Aqui tem bandido. Vamos imaginar. Quando tu olhas para algo que tu gostas muito, algo muito agradável, tu olhas com olhos, sei lá. Estávamos nos olhos sonhadores, é isso? Tu olhas para algo agradável e tu olhas assim, dessa maneira. Os teus olhos dizem, eu gostei disso, eu amo isto. Agora, quando tu olhas para algo horrível e feio, tu olhas assim, esse olhar diz o quê? Diz, não gostei disso e não quero isso do meu lado. Então, o primeiro gesto é os olhos sonhadores, desse jeito. Obrigado, Lucana. E hoje eu estou gravando aqui na rua, foda-se. O segundo é respirar fundo, assim mesmo. Esse é o segundo gesto. O terceiro é assim que tu estiveres a olhar para ela e ela notou que você estás a olhar para ela, desvia o olhar e começa a se endireitar. Arruma a gola, arruma as mangas, tá, exibiu o pulso, é muito sexy. Depois, o último gesto é apontar com os pés para ela, assim, dessa forma. Aqui tem alguém à minha frente, né? Se fosse ela, imaginamos que é ela, tu apontas com o teu pé. Não necessariamente precisa ser algo muito escandaloso, uma forma assim, suave, tu apontas para ela. E concluindo, são esses os gestos de mostrar a uma rapariga que você gostou dela sem dizer nada. Primeiro gesto, olhos